Canibal. O canibal era um dragão selvagem que vivia em Pedra do Dragão durante a Dança dos Dragões. Os plebeus de Pedra do Dragão o chamavam de canibal porque ele praticava o canibalismo, banqueteando-se com dragões mortos, dragões recém-nascidos e ovos de dragão. Ele era um dos três dragões completamente selvagens que viviam em Dragonstone, junto com Shapeshifter e Grey Ghost. A aparência. O canibal era negro como carvão, com olhos verdes ameaçadores. Ele era o maior e mais antigo dos dragões selvagens. E história. A idade exata do canibal ainda não foi declarada. Disse que o dragão selvagem Shapeshifter nasceu quando o velho rei era jovem, isto é, no início do reinado de Jaehaerys e Targaryen. Afirma-se que o canibal era o maior e mais velho dos três dragões selvagens, e portanto, era ainda mais velho que Shapeshifter. Alguns entre os plebeus de Pedra do Dragão afirmaram que o canibal vivia na ilha antes mesmo da chegada dos Targaryen em 114 AC. Se o canibal fosse de uma linhagem de dragões totalmente diferente, isso poderia explicar por que era tão antagônico aos outros dragões Targaryen. No entanto, alguns mestres duvidam dessas afirmações. Além disso, para que isso seja verdade, o canibal precisaria ter nascido mais tardar na mesma época em que Balerion chegou à Pedra do Dragão em 114 AC. Balerion morreu de velhice em 94 DC, com a idade de pelo menos 208 anos, o que significa que em 129 DC o canibal precisaria ser pelo menos 35 anos mais velho que isso. Como Balerion é o único exemplo conhecido de um dragão morrendo de velhice, no entanto, é difícil determinar se esse era o tempo de vida máximo típico de um dragão. O canibal era conhecido por atacar dragões menores. Ele residia na parte de trás do Dragomonte, em seu lado leste. Antes da Dança dos Dragões, os pretensos domadores de dragões tentaram montá-lo uma dúzia de vezes, e seu covil estava cheio de seus ossos. Quando o príncipe Jaehaerys Velaryon convocou cavaleiros de dragões em 129 DC, nenhum dos dragões que tentaram domar os dragões selvagens foi tolo o suficiente para perturbar o canibal devido à sua reputação, e qualquer um que fosse, não voltou para contar a história. No entanto, quando Silver Dennis tentou dominar Shapeshifter, o dragão arrancou seu braço. Enquanto seus filhos lutavam para estancar seu ferimento, o canibal desceu sobre eles, expulsou Shapeshifter e devorou Silver Dennis e seus filhos. Em 130 DC, quando a carcaça do Grey Ghost foi descoberta na base do Dragomonte, queimada e quebrada, dilacerada e parcialmente devorada, o castelão de Dragonstone, Sir Robert Kinsey, foi rápido em nomear o canibal como assassino, embora na verdade fosse Sunfire. Alguns pescadores começaram a temer que o dragão também os atacasse e instaram Sir Robert a enviar cavaleiros para matar o canibal. Ele recusou, argumentando que se eles deixassem o dragão sozinho, ele não os incomodaria, e proibiu a pesca nas águas a leste do Dragomonte, onde o corpo do Grey Ghost foi encontrado. No entanto, Lady Baela Targaryen não ficou satisfeita com esta explicação e propôs descobrir a verdade ela mesma, já que ela não tinha medo do canibal e seu dragão Monodancer poderia voar mais rápido que ele. Mas Sir Robert a impediu de correr o risco e confinou Baela em seus aposentos. O canibal foi um dos quatro dragões que sobreviveram à Dança dos Dragões, mas desapareceu após a guerra. Em 132 DC, foi dito que durante o enterro no mar de Lord Corlys Velaryon, o canibal levantou voo e voo para saudar o falecido. No entanto, o arquimestre Gilden observa que isso pode ser um embelezamento posterior da história, já que o canibal seria mais provável de comer o cadáver do que saudá-lo. Nos livros. Em Fireblood, o canibal era um dragão negro como carvão com olhos verdes. Ele era o maior dos dragões selvagens e o mais velho, sua idade sendo desconhecida na história. Os plebeus de Pedra do Dragão alegaram que o canibal estava em Pedra do Dragão antes dos Targaryens fugirem da perdição, mais de 100 anos antes da conquista de Aegon, tornando o dragão mais velho do mundo durante a dança e possivelmente mais velho até do que Balerion. Esta afirmação é contestada por mestres, que acham improvável que um dragão pudesse ter uma vida tão longa, com Balerion tendo morrido de causas naturais com pelo menos 208 anos de idade, várias décadas antes da dança. O canibal ganhou seu nome por sua hostilidade contra os dragões da Casa Targaryen, que ele costumava atacar e devorar. Ele também não estava disposto a aceitar um cavaleiro, tendo matado uma dúzia de aspirantes a cavaleiros de dragão no passado. Se você gostou do conteúdo, não se esqueça de dar like e se inscrever no canal. Eu fico aqui, até a próxima!